Pessoal, então vamos comentar um pouco sobre essa grande marca de charuto que é a Leck Brother, né? Uma marca muito famosa no mundo inteiro e que representa muito bem, fazendo um ótimo charuto, conhecidíssimo pela fortaleza, charutos fortes, né? Então, Lud, fala um pouco pra gente sobre essa marca, a origem dela, para os amigos também terem um pouco de noção e conhecer um pouco. Tá. Então, a Alec Bradley, ela foi fundada em 96 pelo Alan Rubin, e o nome Alec Bradley, na verdade, é o nome dos filhos do Alan Rubin, que ele fez uma homenagem aos filhos, que hoje, mais tarde, fizeram uma outra fábrica que é subordinada a Alec Bradley, que chama Alec and Bradley, que tem alguns outros charutos também. É uma marca, Alec Bradley é uma marca que tem uma gama enorme de charutos, são muitos charutos. E tem charutos que são torcidos em Honduras, Nicarágua, República Dominicana. Inclusive, já utilizou a fábrica da Plasencia também para torcer os charutos. Então, tem um background com marcas bem famosas que ajudam a torcer esse charuto. E ela hoje fica na Flórida. É uma fábrica que fica na Flórida, mas os charutos são torcidos nesses outros lugares, né? República Dominicana, Honduras, Nicarágua, dependendo do blend, dependendo da onde tem a matéria-prima que eles querem e quem eles querem que torça o charuto. Então é basicamente Maravilha, maravilha. isso a fábrica. É uma fábrica relativamente nova, né? Então ela é de 98, então é uma fábrica bem, bem recente comparada às que a gente tem com grandes histórias, mas é uma fábrica com uma identidade muito forte, né? Uma fábrica assim que tu fala dos charutos Alec Bradley, eles são charutos, todo mundo já vincula, é um charuto mais forte. Eles têm algumas linhas mais médios e suaves, mas geralmente é um charuto que tu, opa, Alec Bradley tem que, como é que a Lodi diz, tem que respeitar. Então já é um charuto mais forte. E esse ano teve um incidente, né, que pegou fogo na fábrica deles de Honduras, e eles perderam parte da produção de 2023, 2024, se não me falha a memória. Nada que a gente vá sofrer agora. Lud, toda a administração então da marca, ela é feita dos Estados Unidos, né? Na Flórida, Na isso. Flórida. Toda a administração da fábrica é feita na Flórida, numa cidade que chama Hollywood, mas é na Flórida, não é Califórnia. Muito bacana, bacana. E é uma marca de charuto aí nos Estados Unidos, conhecidíssima, né? E muito bem aceita. É muito famosa, inclusive. E tem uma aceitação, assim, até muito maior do que muitas outras fábricas tradicionais do mundo do tabaco, né? Sim, é uma fábrica enorme, assim, é uma marca que vende muito. E acho que é uma das mais famosas daqui, realmente. Pensando assim, me vem à cabeça Alec Bradley, acho que My Father é mais ou menos o mesmo nível, então é popular nesse nível, assim. E aí você tem charutos, desde charutos de entrada, né, que custam mais barato, 3, 4 dólares, estou falando do preço daqui, obviamente, até charutos mais caros, que vão custar 14, 15 dólares. Você tem desde os charutos de entrada até os super premium, né? Para todos os públicos, né? E assim, Todos os públicos. a fábrica ganhou um grande destaque em 2011, quando o charuto que o Jamela tá fumando, o Alec Bradley prensado, ganhou 96 pontos na Cigar Aficionados e ganhou como charuto do ano. Então, assim, foi o grande boom da fábrica, e desde então, pode pegar todas as revistas da Cigar Aficionados, os charutos deles estão lá bem pontuados, entre os 25, sempre muito bem pontuados. Esse charuto é o prensado, como eu falei, é um dos charutos mais famosos que eles têm na fábrica, né? Assim, mundialmente falando. Até associo ele junto com o que mais não vou falar também sobre ele. Também é muito conhecido pelo pessoal aí do mundo inteiro. Então, como o Roberto falou, e a Lúcia me complementou, são charutos que têm uma excelente apresentação, uma excelente construção e conhecidíssimos como charutos de fortalezas mais intensas, né? Sim. Então, se você, amigo, gosta de um off-cuba, procura um charuto mais forte, com certeza você vai encontrar essa fortaleza nos Alec Brothers, né? Muito bom. E assim, a título de curiosidade, a Alec Bradley, ela, né, foi fundada em 96, como eu falei, mas ela não fez sucesso de cara, assim. Na verdade, ela veio começar a fazer muito sucesso em 2007, quando eles lançaram o Tempos.
né, que foi um charuto que foi uma marca no mercado para Alec Bradley. E aí, a partir de 2011, mais ou menos, 2012, a Alec Bradley já está vendendo 2-3 milhões de unidades de charuto aí por ano, que é coisa para caramba, né? Se você pensar. Inclusive, Lud, inclusive esse Tempos é um baita do charuto, né? Eu até comentei com o Roberto isso. Nós chegamos a fazer um bate-papo outro dia. A gente fumando esse Alec Bradley Tempos, que charuto foda. E ele tem duas versões aqui no Brasil disponíveis vendendo. Tem a versão natural e tem a versão Nicarágua, né? Que é 100% Nicarágua, que é perfeito, tá? Eu quero aproveitar essa deixa, Lu, de compartilhar com os amigos aqui as opções que nós temos aqui no país, no Brasil, vendendo da Alec Bradley. Aqui na tela está apresentado, pessoal, algumas opções do charuto da Alec Bradley que vocês encontram aqui no país, no Brasil, tá? Pelo menos, eu comprei aqui, viu, Lud? Comprei aqui. Quero até mandar um abraço pro pessoal lá da Candice Santos, que foi a tabacaria que me atendeu, onde eu comprei esses charutos, né? Um abraço para todo o pessoal que trabalha na Candice, um atendimento muito bacana. Então, são charutos que vocês encontram em algumas tabacarias pelo Brasil todo já, né? Então, Roberto, comenta um pouco sobre as opções aí. Depois a gente fala qual que a gente gostou mais e quais são as experiências que a gente teve com esses produtos. Com certeza. Então, Jamela, o pessoal realmente da Candice trouxe um portfólio aí de Alec Bradley bem interessante para agradar todos os bolsos e gostos, né? Então, acho que a gente pode começar a falando realmente do prensado, que é o charuto mais, vamos dizer, com o maior ranking que eles têm, né? Que foi quando ganhou em 2011 na Cigar Aficionados 96 pontos, que é uma nota alta para Cigar Aficionados, né? Então, esse prensado, ele vem com uma capa Honduras, né? Uma capa hondurenha, o capote dele é um capote Nicarágua e o miolo dele é Honduras e Nicarágua com aquela grande folha, né, que a gente chama o corojo. Então, o corojo é uma folha muito usada pelo pessoal da Alec Bradley, então quase todos os blends dele tem essa corojo porque dá uma intensidade, uma fortaleza muito boa no charuto. E essa folha corojo é uma folha que dá esse punch, né? Então, assim, esse prensado, para mim, se não é o melhor, é um dos melhores. Ele tem um tostado, assim, um chocolate, um pouquinho de pimenta, mas é tudo muito bem equilibrado nesse charuto, sabe? E o prensado parece que ele casa melhor, assim, com esse charuto, sabe? O prensado desse charuto parece que ficou assim extremamente harmônico, sabe? É um charuto que, se tiver a possibilidade de comprar e a Candice ainda tiver, por favor, compra, que não vai se arrepender, né? É um excelente charuto. Além do prensado, nós temos aí outras linhas disponíveis, né? Como a famosíssima, né? Que é o Black Market, né? Exatamente, cara. Delícia. É, a Lud gosta muito do Black Market, o normal, né? O clássico deles. E tem o outro, que é o Black Market Esteli. O Black Market, o normal, ele tem uma capa Nicarágua, um capote Sumatra, e o miolo dele é Honduras e tem fumos do Panamá. Então, assim, eu desconheço outros charutos que tem um fumo do Panamá. Foi uma questão que me surpreendeu. E o Black Market Esteli, não. Ele já tem a capa Nicarágua, o capote Nicarágua e Honduras, e o miolo dele é Nicarágua. Então, assim, essa capa, esse miolo Panamá deve ter dado toda uma complexibilidade para esse Black Market normal. A Lud pode falar com mais propriedade sobre esse charuto, né, Lud? É muito bom. É um charuto bem diferenciado. Eu achei bem diferenciado. E apesar dele ser na bitola, eu experimentei o da bitola perfeito, né? Ele tava com um fluxo muito, muito bom. Não tava travado. Porque eu tenho uma teoria de que Off Cuba, às vezes, perfeito, assim, ou tá solto demais ou tá preso, né? É difícil achar um que eu goste, e esse realmente tava muito bom. E é um charutaço também, né, gente? É um charuto muito gostoso, é muito bom, né? Bom, e além desses, nós temos outras opções, né, Roberto, disponíveis aqui. Você tá até fumando um deles aí, que é uma opção, né? Pode falar, Roberto, fica à vontade aí, fala o nome deles, pra gente conversa um pouco sobre cada um deles, tá? Fica à vontade. Então, eu tô fumando o American, né, que é o American. Ele é o Sun Grow, então ele é 100% Nicarágua, né, com folhas crescidas sobre o sol. Aí tem também do American, tem o American Clássico, que a capa é Honduras, e o capote dele e o miolo são Nicarágua, né? Outro belo charuto.
A gente também tem o Tempos, que Nicarágua, que é 100% Nicaráguas, que tem uma... Ele é muito bom, esse outro Tempos Nicarágua. Muito bom. Ele tem uma questão terrosa, um pouco de madeira, mas ele tem uma coisa incrível, assim, ele tem... Ele parece que tem um pouco de noz no charuto, sabe? Ele é um charuto bem diferente dos outros da linha Alec Bradley, sabe? Pra nós, eu e o Jamela fumamos esses dias, a gente comentou, porra, cara, que charuto bom, sabe? E o Tempos clássico, né? Que é o Tempos normal, então ele tem uma capa e o capote Honduras, e o miolo dele é Nicarágua e Honduras, assim. Outro charuto super vendido, super comercializado, sabe? Eu acho que é um dos mais vendidos que ele tem, talvez junto com a questão do Mundial, né? Que o Mundial é outro charuto que o pessoal gosta bastante. Eu não é um dos meus preferidos, né? Eu não me adaptei muito bem com o Mundial. O Mundial tem um miolo de Honduras e Nicarágua, e a capa e capote é Honduras, né? Então, assim, ele é um charuto mais seco, com alguma coisinha floral, sabe? Não, pro meu paladar não agradou tanto, sabe? Não sei se faltou algum. Ah, tem também, a gente nem falou, não tá aí na lista, mas tem um charuto que veio pro Brasil com um custo muito bom, cerca de 25 a 30 reais, que é o Spirit of Cuba. Então ele tem uma capa Connect Cut da Nicarágua, o capote dele é Honduras e Nicarágua, e o miolo dele é Honduras, Nicarágua, e tem uma folha mexicana também, então um fumo mexicano. É um charuto de 25 reais, é um charuto suave. A marca declara ele como um charuto suave. Pertence ele a linha também, né? Vou dizer assim, ele é uma linha de entrada, mim, né? É uma linha de mim, ele é o que mais foge de todos, sabe? É o que mais foge de todos. E eu não me lembro se tem no Brasil aquele Nica Puro Rosado. Que aquele Nica Puro Rosado também é um excelente charuto. Ele é 100% Nicarágua, né? Então, assim, ele tem umas notas mais doces, assim, mas é muito bom o charuto também. Eu não sei se você chegou a falar do Magic Toast, falou? Não, eu não falei do Magic Toast. Então, o Magic Toast, ele tem o capote e miolo Nicarágua e Honduras, né? E a capa dele é hondurenha, né? Então, ele puxa para a questão mais de café e notas terrosas com um pouquinho de pimenta. Eu sendo bem sincero, eu tive uma experiência não tão boa com o Magic Toast. Eu achei que ia ser um charuto mais aromático, assim, e meio que me passou um charuto batido, assim, sabe? Eu ele, me tem uma, ele tem uma capa linda, ele tem uma capa linda. Exatamente. Bem madura mesmo, mas eu também não tá entre os meus preferidos. Esse charuto, ele tem uma história interessante, porque esse toast é de brinde, né? Uhum. É um toast de brinde, em inglês. E esse nome eles deram porque durante uma reunião, um evento que eles estavam pensando no próximo charuto, eles conseguiram idealizar esse charuto, fizeram um brinde e aí decidiram que iam chamar o charuto de Magic Toast. Ele é muito lindo, é um charuto bonito. É um charuto bonito. Diz que eles estavam vendo na plantação, eles estavam no terraço ali de uma casa, sei lá de onde, e eles estavam vendo a plantação assim sobre a lua e sentaram e disseram, bah, essa plantação, esses tabacos aqui vão ser mágicos. Então, se estavam tomando um uísque, brindaram, dizendo que aquela plantação sairia um bom charuto, e aí deram o nome do Magic Toast. Mais ou menos assim, né, Ludia? É, tipo isso, a história mais assim. Ou menos isso, mas é interessante. interessante. Brindaram e acharam a plantação bonita, ponto. Então, pessoal, hoje falamos aqui especialmente sobre esse charuto, Alec Bradley, que é espetacular. Vocês têm que conhecer esse charuto, merecem conhecer esse charuto, porque é uma tabacaleira assim de primeira, como a Lud falou, conhecidíssima mundialmente, aceitada aí pelo mundo dos charuteiros, o mundo inteiro. Então é uma ótima opção. Então é isso aí, Lud. Valeu demais. Não, obrigada a você pelo convite mais uma vez. Sempre bom falar, principalmente das marcas que tem aqui, que eu posso falar com um pouco mais de conhecimento. Então, obrigada pelo convite, adorei. E espero que as pessoas consigam experimentar, né? Porque realmente é um charuto de alta qualidade, é muito bom. Exato. Valeu, Roberto, meu irmão, tamo junto. Valeu, pessoal, muito bom o vídeo. É uma marca que eu sou fã dessa marca há muito tempo. Os primeiros charutos que eu comprei, eu trouxe dos Estados Unidos, então, assim... É uma marca que mora no meu coração. Comprei uma caixa de Alec Bradley prensado. Então, assim, nossa, adoro essa marca. E quem quiser conhecer a marca melhor, entra no site da alecbradley.com e tem na história, tem uma série de vídeos ali, que são vídeos muito legais de produção das caixas, como é a fazenda. Cara, é muito legal. Então, são muito visuais os vídeos e as histórias, assim, não é uma coisa chata, sabe? É uma coisa muito legal, de poucos minutos, 5 minutos, tem vídeos que são 3 minutos. Vale muito a pena dar uma conhecida na marca, sabe?
Então, pessoal, quem quiser conhecer mais da marca da Alec Bradley, entra no site alecbradley.com, tá? Lá no site vai aparecer uma infinidade de outras linhas da Alec Bradley que a gente não falou aqui porque não tem no Brasil. E também tem uma parte de mídia social e história, que tem vários vídeos legais do pessoal falando como começou a marca, qual é o que é o escopo da marca, qual é a identidade da marca. Isso é muito legal, assim, os vídeos institucionais da empresa, sabe? São vídeos curtos e muito interessantes, assim, para te ver se a marca faz sentido para ti, porque além de fumar o charuto, é importante que a gente tenha uma identificação com a marca, né? Com a história da marca. Então, nada melhor que romantizar também esse hobby para nós. Então, entra lá no site da Alec Bradley, tem muita coisa legal, charutos diferentes que a gente não tem acesso aqui no Brasil, e vale a pena a gente conhecer todo esse bitolar deles. Isso. Então, pessoal, valeu demais. Aqui está o Instagram da Ludmilla, vocês podem acessar e acompanhar ela lá. O Instagram do Roberto também, acessem. E não esqueçam de se inscrever aqui no canal. Deixe um comentário se você também gosta desses charutos, ou tem curiosidade, ou tem alguma coisa a acrescentar. Fique à vontade, fazemos questão de responder o seu comentário. Mas é isso, tá? Um abraço a todo mundo e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Beijo, gente. Tchau. Show.